Poderosa oração do Salmo 91 para quebrar todas as amarras. Não há dúvidas de que este Salmo, o Salmo 91, é um dos salmos mais poderosos contidos na Bíblia Sagrada, na Palavra de Deus. Afinal, é este um salmo que expressa o poder de Deus, que pode te dar a bênção da proteção e também quebrar muitas amarras sobre a sua vida. Amarras que te impedem de avançar, de conquistar, de eliminar aquilo que está te atrapalhando, de tirar do seu caminho todos os entraves, as coisas que impedem você de absorver o melhor dessa vida, dessa terra. Não há dúvidas de que este salmo pode trazer proteção para a sua casa, para a sua família, para os seus entes queridos. E para atrair a proteção de Deus para os seus negócios, os seus planos, enfim, tudo o que você for fazer. Se buscares a proteção de Deus por meio da sua palavra, certamente tudo te irá bem. E hoje nós estaremos orando juntos o Salmo 91. E pode ter certeza e fé que ao fazer comigo essa oração, com fé nas promessas de Deus por meio desse Salmo 91, você verá todas as amarras caindo por terra, todas as cadeias sendo quebradas, destruídas e assim deixando seus caminhos abertos e livres para a bênção de Deus na sua saúde, as bênçãos de Deus da prosperidade, da paz e da harmonia familiar. Eu gostaria que você orasse juntamente comigo, repetindo as palavras, ou então acompanhando mentalmente cada versículo e declarando essas promessas sobre você e sobre a sua casa. Se você quer que essa oração seja acompanhada de uma intercessão constante por você e seus familiares, então escreva aqui nos comentários. Fique à vontade para deixar aqui nos comentários os seus pedidos de oração. Lembre-se de deixar o seu like, o seu gostei, porque assim o YouTube vai nos ajudar a mostrar essa oração a mais pessoas. E assim a mensagem vai alcançar mais e mais intercessores e a nossa oração será ainda mais poderosa, pois muitos orando no mesmo propósito, o inimigo não terá como impedir a sua bênção. Então, deixe o seu gostei e lembre-se de repassar esse vídeo ao máximo de pessoas que você puder para fortalecer essa nossa grande corrente de fé e oração. E se você quiser receber mais orações como essa aí no seu celular, então aperte no botão inscrever-se e ative o sininho, escolhendo receber todas as notificações. Diariamente, você receberá no seu celular uma oração especial. Prepare o seu coração, porque depois desta oração do Salmo 91, você verá o agir de Deus e eu tenho uma direção para te dar. Você pode ouvir esta oração, repetir esta oração durante toda a semana.
Vai ser muito bom para você se durante 7 dias você conseguir ouvir esta oração do Salmo 91. E eu vou orar contigo esse poderoso salmo de bênção e vitória, e de quebra de amarras, e de proteção da família, junto com você. O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio e meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, e sob suas asas estarás segura, seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, e nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios, pois disseste: o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada, nenhum mal te sucederá e praga nenhuma chegará à sua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas tuas mãos, para não tropeçar em alguma pedra. Pisarás o leão, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente, porque a mim se apegou com amor, e o livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Senhor meu Deus e meu Pai, a Ti agora recorremos em oração, invocando a bênção da proteção do Salmo 91, pedindo a quebra de todas as amarras, de tudo aquilo que impede o nosso avançar, o nosso caminhar, de tudo aquilo que nos impede de desfrutar das bênçãos que o Senhor de antemão já preparou para cada um dos teus filhos e filhas que caminham contigo nesta terra. Deus meu, baluarte, diante de ti apresento a súplica e o clamor pela bênção da proteção. Protege cada pessoa que ora comigo nesse momento. Livra cada uma dessas pessoas da morte, das armadilhas de Satanás, da peste que se propaga, de toda sorte de doenças, de toda sorte de enfermidades, de todo contágio, de toda e qualquer arma preparada, forjada contra ela,
Livra, Senhor, cada pessoa de toda e qualquer amarra que tire dela a capacidade de caminhar, de avançar, de conquistar, de usufruir das bênçãos que o Senhor preparou para cada um dos seus filhos e filhas. Livra os seus entes queridos, os parentes, as pessoas que são especiais a elas e que são citadas nos comentários deste vídeo. Livre-os da enfermidade, da mortandade, da peste, de toda praga, de todo contágio, de toda ação ardilosa do inimigo. Livra essas pessoas de tudo aquilo que lhes tire a alegria de viver, que lhes tire o sabor da vida e a capacidade de estarem juntos, unidos, desfrutando das bênçãos, da paz e da alegria do nosso Deus. Meu Deus, invoco também a proteção desse salmo, para que o Senhor guarde a entrada e a saída de cada pessoa. Nas viagens, estenda a tua mão, livra do acidente, livra dos ataques, dos roubos, dos assaltos, da bala perdida, livra de todo mal, livra de qualquer emboscada, de qualquer armadilha, de qualquer situação que ponha em risco, em perigo, a vida dessas pessoas e das suas famílias. Senhor, eu clamo também pela tua proteção aos relacionamentos, pessoas que porventura tenham sido vítimas de trabalhos de bruxaria, feitiçaria, trabalhos para destruir a sua paz, a sua união, a sua relação. Oro para que sejam desfeitas e quebradas todas as amarras. Oro para que o Senhor expulse todo o espírito maligno das trevas que fora destacado para destruir essa relação, para destruir a paz, a alegria dessa união, para destruir esse casamento, para destruir essa família. Oro para que o Senhor faça com que bata em retirada toda e qualquer entidade maligna que veio para tirar a paz e a alegria dessa família. Oro pela bênção da proteção, do livramento e da libertação contra todo o vício, seja ele qual for. Liberta, Senhor, essa pessoa e aqueles que são mencionados por ela aqui, de todo o vício, de todo o vício que prende, que amarra, que escraviza e que destrói essa vida. Liberta, Senhor, quebra todas essas amarras, todo esse jugo pesado, toda essa história de escravidão e sofrimento. Quebra, Senhor, todas as amarras. Eu invoco, Senhor, o cumprimento da proteção desse Salmo 91 que nos diz que o Senhor é o nosso esconderijo seguro, que diz que nós podemos ter a tua divina proteção, estar debaixo da tua proteção. Senhor, eu oro para que o Senhor destaque anjos poderosos, guerreiros com espadas desembainhadas e faça com que eles acampem ao redor das casas de cada um desses que estão orando comigo agora, livrando-os de toda ação maligna, de toda artimanha do inimigo. Que nenhum mal suceda a essas pessoas, que nenhuma praga chegue à sua casa, que elas possam estar guardadas, que elas possam ser livradas de todo mal, de toda astúcia do inimigo, de toda armadilha, Senhor. Eu peço, meu Pai, livra essas pessoas
e guarda suas casas. Eu quero, na autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, na autoridade da sagrada palavra do Senhor, declarar, profetizar sobre a vida dessas pessoas a bênção da proteção do Altíssimo, a bênção da proteção do Deus que cuida de cada um de nós. E ainda que elas estejam andando por lugares perigosos, que sejam livradas, que sejam protegidas, que sejam guardadas. Meu Deus, apresento também diante de Ti a vida financeira de cada uma dessas pessoas, pedindo que o Senhor venha trazer uma renovação, uma restauração à vida financeira dessas pessoas. Que todo o embaraço, todas as amarras que estiverem impedindo essa pessoa de prosperar, de sair das dívidas, de sair da situação de miséria, dificuldade e calamidade, eu peço, Senhor, que Tu possas agora trazer proteção à vida financeira dessas pessoas, quebrando todas as amarras que as impedem de avançar, de conquistar, de ter aquilo que lhes é necessário para que elas possam cuidar da sua família, da sua casa, realizar os seus sonhos, estar prosperando, edificando o seu lar, conquistando aquilo que o Senhor deixou para cada uma delas. Meu Deus, invoco também a proteção das palavras desse salmo, que diz que o Senhor é habitação e esconderijo para aqueles que precisam do Teu amparo, da Tua fortaleza. Eu peço a proteção para filhos e filhas que aqui são apresentados, que eles possam estar guardados, que eles possam ser acompanhados e assistidos pela bênção da proteção, do livramento, de todo mal, de todo perigo, de toda astúcia, de toda armadilha, de toda artimanha. Que eles sejam guardados e amparados e livrados de tudo aquilo que possa tirar a alegria do coração desses pais e mães que oram por seus filhos, pedindo proteção, pedindo livramento, pedindo amparo. Deus, clamo para que o Senhor faça com que se cumpra na vida dessas pessoas que oram comigo, que intercedem, que estão em campanha, que estão te buscando, que estão se humilhando diante de ti. Peço o cumprimento, Senhor, de cada palavra deste salmo, trazendo, meu Deus, todos os benefícios do cumprimento das promessas. Na vida sentimental, conjugal e familiar, eu peço, Senhor, estenda a Tua mão, ordena a Tua bênção, que nesse lar e nesse lugar possa habitar o amor, a paz, a serenidade, a tranquilidade, que haja união, que haja paixão, que haja fervor nessa relação. Na vida familiar, que haja compreensão, que haja perdão. Que essa casa possa ser abençoada, que esse casal possa ir bem. E em tudo que eles colocar a mão, que venham prosperar. E assim, eles possam glorificar e exaltar o nome do nosso Senhor Jesus. Meu Deus, peço que o Senhor também dê vida longa, saúde a todos aqueles que agora se colocam diante de Ti. Que o Senhor possa fazer se cumprir na vida deles a bênção da saúde, da prosperidade. Que eles possam ser sempre guardados e livrados de todo o mal.
e de tudo aquilo que ameace tirar a tranquilidade, a paz e a alegria do coração de cada um deles. Anime-os, encoraje-os, alimente-os diariamente, meu Deus. Que o Senhor esteja sempre com eles, renovando as suas forças e fazendo-os prosperar em tudo aquilo que eles empreenderem. Essa, meu Deus, é a minha oração, pedindo a tua divina proteção, do Salmo 91, sobre a vida de cada um deles. Amém. Louvado seja Deus. Lembre-se de fazer esta oração por pelo menos 7 dias e compartilhar esta oração com mais pessoas para aumentar a cada dia mais a nossa grande corrente de fé e oração. E você verá a bênção da proteção de Deus quebrando todas as amarras e te fazendo vencer, prosperar e ainda glorificar o nome dele. Essa é a minha oração. Que a santa e maravilhosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo de Nazaré esteja sobre você, sobre a sua família, sobre todas as áreas da sua vida, sentimental, espiritual, profissional. Que a paz do nosso Deus possa encher o coração de todo aquele que ouvir esta oração. Que a paz do nosso Deus e a certeza da ação, do livramento, da intervenção de Deus esteja sobre você. Você que busca diante de Deus um socorro urgente. Você que se encontra na mesma condição do salmista que assim escreveu: apressa-te, ó Deus. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Ah, Senhor, apressa-te em ajudar-me. Meu Deus, muitos são os inimigos, muitos são os que querem me tirar a paz, a vida, a alegria, muitos são os que me perseguem. Até os meus temores internos insistem em tirar a alegria da minha vida. Então, se você que está ouvindo agora, se você também precisa que Deus se apresse em te atender, você vai orar comigo este salmo. Você vai pronunciar as palavras deste salmo que se tornarão verdade na tua vida. Eu quero nesse momento encorajar você a confiar que Deus, da mesma forma que ouviu e atendeu a oração do salmista, vai te ouvir e vai te atender. E eu quero que nesse momento você busque um lugar de descanso, um lugar onde você possa deixar essas palavras penetrar no seu coração, invadir o íntimo da sua alma e que essas palavras possam moldar o seu pensamento. Eu vejo pessoas aflitas, angustiadas. Vejo pessoas que têm pressa da ação de Deus. Eu vejo pessoas chorando. Eu vejo pessoas que estão desistindo de lutar. Eu vejo pessoas que já não suportam mais a dor, a perseguição. Pessoas que disseram: Deus,
Eu não aguento mais. Ah, meu Deus. Ajuda essas pessoas. Socorra esses meus irmãos e irmãs. São pessoas que não têm a quem recorrer a não ser a Ti. São pessoas que precisam da Tua graça, da Tua bondade, da Tua infinita misericórdia. Por isso, meu Deus, eu Te peço, renova as forças e a fé de cada pessoa que ouvir esta oração. Esta oração será ouvida por milhões de pessoas, espalhadas por muitos lugares neste mundo. Esse mundo que foi construído por Ti, meu Deus. Esse mundo que tem a sua história registrada nas páginas do livro sagrado, onde está escrito que esse mundo estava como uma terra sem forma e vazia. Sim, esse mundo estava vivendo uma espécie de caos. Mas o Senhor criou esse mundo. O Senhor criou o céu e a terra. E o Senhor criou o ser humano para que dominasse sobre a terra. É verdade, meu Deus, que o ser humano, na pessoa de Adão, desprezou o conselho do Senhor e resolveu seguir a sua própria mente, tomar decisão com base na emoção. Isso parece que se transformou numa doença contagiosa que se espalhou ao longo da história e ainda hoje nos afeta. Muitas vezes tomamos decisões apressadas que nos conduzem ao erro, à dor, à decepção. Por isso, Senhor, nós estamos aqui diante de Ti para rogar pela Tua misericórdia. Porque se por um lado Adão pecou, Te desobedeceu, por outro, o segundo Adão, aquele que é chamado Jesus Cristo de Nazaré, esse esvaziou-se da sua glória, assumiu a forma de servo e veio para servir. Veio para os que estão doentes e necessitam de cura, para os que estão aprisionados e precisam ser libertos. Ele assumiu a forma de servo e foi obediente, obediente até a morte e morte de cruz. Crucificado naquela cruz, Ele disse: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. E Deus recebeu este sacrifício como um aroma suave. E então, ah, meu Deus, então nós podemos nos achegar confiadamente diante do Teu trono da graça, com a certeza de que o Senhor nos ouvirá e nos atenderá. Por isso eu oro com aqueles que me acompanham agora nesta oração, dizendo: apressa-te, ó Deus, em me livrar, Senhor. Apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Voltem para trás e confundam-se os que me desejam mal.
virem as costas como recompensa da sua vergonha os que dizem: ah, ah, folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam e aqueles que amam a tua salvação. Digam continuamente: engrandecido seja Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. São essas as palavras de um salmista que orou, clamou, buscou a Deus e Deus o atendeu. Deus o ouviu, Deus veio com intervenção divina na sua vida e transformou a sua história. E isso acontecerá na tua vida. Não importa qual é a crise que você esteja vivendo. A mais terrível crise na vida familiar, na vida de saúde, na vida financeira, na vida emocional, profissional, sentimental, seja qual for a tua crise. Nessa campanha de oração, orando este Salmo 70, eu tenho a mais plena certeza, convicção e fé que você verá o socorro de Deus te acompanhando. Por isso, não cesse de orar este Salmo. Ore diariamente até que você veja essas palavras se cumprindo na tua vida. Quanto maior for a sua entrega, maior será a tua vitória. E eu quero, em nome de Jesus Cristo, liberar esta palavra profética sobre a tua vida. Eu quero, em nome de Jesus, liberar esta palavra sobre a tua vida. O Senhor haverá de te livrar depressa. Os inimigos serão envergonhados diante de você e serão confundidos quando tentarem te perseguir. Seja qual for a tua dor, a tua crise, seja qual for aquele teu inimigo que te persegue, Deus fará com que este seja envergonhado e Jesus seja glorificado e exaltado em sua vida, e você verá Deus engrandecido na tua história. Você vai experimentar de um novo tempo, um tempo de prosperidade, de saúde, de paz, de refrigério. E essa palavra vai se cumprir na vida de milhões de pessoas que ouvirem e orarem comigo este Salmo. O Salmo 70, extraído das páginas da Bíblia Sagrada, palavra de Deus para a tua vida. Ao terminar esta oração, faça algo que você vai ver o resultado. Compartilhe essa palavra com todos os seus contatos e à medida que você for compartilhando, você verá a tua vida mudando, a tua vida sendo transformada e Deus sendo exaltado e glorificado em sua vida. Eu tenho a mais absoluta certeza de que Deus haverá de te recompensar. Eu sou Ney Santos, do canal Jesus Me Defenda. Esteja conosco diariamente, porque aqui, todos os dias, tem palavra de Deus para a tua vida, palavra de vitória.
Grandes coisas o Senhor pode fazer na sua vida. E tudo começa com a oração. Mas antes da gente iniciar essa oração, preciso te falar de três coisas importantíssimas, três princípios, ou se você preferir, três passos que precisam ser dados para que essa oração tenha eficácia na sua vida, para que ela funcione, para que você colha os frutos dessa oração. O primeiro passo, eu preciso te dizer que quem quer que seja a pessoa na face da terra que queira viver uma vida de verdade, uma vida abençoada, uma vida onde ela vê os seus sonhos, os seus planos se realizando, uma vida onde ela encontre paz, alegria, satisfação, qualquer que seja essa pessoa, ela precisa disso aqui que eu vou falar e que está dentro dessa palavra, dentro desse salmo. Tem uma palavra-chave dentro desse salmo que é algo que toda pessoa que almeja uma vida abençoada precisa ter isso. Você pode até se arriscar a viver sem, porém, mais cedo ou mais tarde, você vai precisar. Você vai perceber que isso é fundamental na sua vida. A boa notícia é que só o fato de você ter começado a ouvir essa oração já é um começo. Já começou a desencadear isso na sua vida. Isso é o ponto de partida para que você tenha aquilo que você mais precisa. A proteção divina. A proteção que vem do céu, a proteção de Deus sobre você e sobre a sua casa. Quem quer que seja a pessoa que estiver me ouvindo agora, saiba, você precisa da proteção de Deus. E aqui nessa palavra nós vamos falar isso, sobre uma proteção sobrenatural. Não é uma proteção qualquer, é a proteção de Deus. E eu diria que muitos entre nós não estaria com uma vida tão complicada se pudesse ter tido cuidado de antes de qualquer coisa na sua vida, antes de tomar decisões, antes de qualquer coisa, se a pessoa tivesse buscado por isso. Buscado por essa proteção, certamente hoje talvez a pessoa não tivesse que resolver esses problemas, os quais estão tirando a sua paz, a sua tranquilidade. Mas calma, calma, porque ainda é tempo de você ver uma grande transformação na sua vida. Mas antes de te convidar a orar comigo, eu preciso de duas coisas. Eu preciso dizer que o que faz uma oração ter valor, o que faz uma oração ser sincera, verdadeira e, consequentemente, respondida por Deus, é que você, antes de mais nada, você precisa mostrar a Deus que você não é uma pessoa egoísta que está se achegando a Ele pensando somente no seu bem, pensando somente no seu umbigo, na sua vida, nas suas coisas, pensando que o mundo gira em torno de você e que o mundo está aí para te servir. Eu já posso dizer para você que esse não é o tipo de pessoa que Deus abençoa, porque a própria palavra dele diz que Deus resiste ao soberbo, aquele que só pensa em si. Todavia, Deus dá graça aos humildes. E quando você se achega diante de Deus, você precisa demonstrar sua humildade, demonstrar que você quer ser feliz, mas você quer que outras pessoas também sejam felizes à sua volta. E é por isso que nesse primeiro passo, nesse primeiro princípio, eu preciso convidar você a fazer agora uma clara demonstração de que você não está pensando só em você. Que você quer um mundo melhor, uma vida melhor para mais pessoas. Demonstre isso agora, pausando essa oração e compartilhando com mais pessoas. Compartilhe com os seus contatos,
pessoas que você ama, pessoas que você conhece, não importa. E tenha certeza de que o mundo pode ser muito melhor se não apenas você estiver plenamente feliz e realizado, mas se outras pessoas também tiverem. Porque de que adianta você estar bem, sendo que tudo e todos à sua volta estão mal? Demonstre a Deus que você quer ver mais pessoas sendo abençoadas nesse momento. Esse é o primeiro princípio, o primeiro passo para que essa oração, ela realmente possa ter uma grande eficácia na sua vida. O segundo passo é aquilo que, sem dúvida nenhuma, vai dar amparo, legalidade, valor a essa oração. Sabe o que é? É a palavra de Deus sendo exposta e orado. E como você já observou aí na descrição, eu escolhi o Salmo 121, um salmo que vai falar ao meu e ao teu coração. E sem dúvida nenhuma, só o fato de ler essa palavra você já vai perceber a ação de Deus aí na sua vida. Você vai sentir a presença de Deus. Você já vai começar a sentir que Deus já está agindo, porque a palavra é eficaz, a palavra é viva, a palavra é poderosa. Nós temos diante de nós uma mensagem que foi protegida por Deus, que foi guardada por Deus por milênios. Essa não é qualquer palavra, é a palavra de Deus. Se você tiver uma Bíblia, abra sua Bíblia no Salmo de número 121 e vamos acompanhar a leitura desse Salmo, e à medida que nós vamos lendo, nós também estaremos orando. Esse é o nosso segundo passo. Salmo 121, versículo 1. Levanto os meus olhos para os montes e pergunto: de onde me vem o socorro? Nesse verso 1, o salmista, ele nos convida a embarcar com ele numa oração, numa reflexão, num momento em que ele parou tudo e começou a colocar a sua vida diante do altar de Deus, conversando com Deus e também conversando com ele mesmo. Porque muitas vezes em nossa vida não basta conversar com Deus. É preciso falar a nós, é preciso nos convidar a uma postura que possa realmente fazer com que a palavra de Deus se torne viva na nossa vida. É por isso que o salmista diz: levanto os meus olhos para os montes e pergunto: de onde me vem o socorro? É como se o salmista convidasse a ele mesmo para fazer uma reflexão e olhar para aquilo que está atrás dele, aquilo que passou, como se ele estivesse olhando para um retrovisor e procurando vislumbrar os dias que se passaram. Quando ele pergunta de onde vem o socorro e olha para trás, ele percebe que essa não é a primeira vez que ele se coloca diante de Deus necessitando de uma resposta, que ele já enfrentou diversas situações de crise, adversidade, dificuldade, provação, tentação, e ele esteve nesse mesmo ponto em que ele está agora. E quando ele pergunta de onde me vem o socorro e olha para trás, ele percebe que nas outras situações em que ele esteve aflito, angustiado, quando ele clamou, alguém veio em seu socorro. E quem foi a pessoa que veio ao seu socorro? Ele responde no versículo 2 dizendo: o meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. O nosso Deus socorre, o nosso Deus ampara, o nosso Deus conhece cada uma das nossas lutas, adversidades. O nosso Deus conhece e Ele vem ao nosso socorro.
como uma mãe que olha para um filho que vai se acidentar, que vai cair, e ela rapidamente deixa tudo que está fazendo e corre ao encontro daquela criança e a toma nos braços. O nosso Deus não é um Deus que fica indiferente à luta, à dor, é um Deus que vem ao nosso socorro. Creia nisso. Saiba disso, Deus vem ao nosso socorro. Deus é um Deus que é o Deus da provisão, o Jeová Jiré, o Deus da cura, o Deus da paz, o Deus que vem ao nosso socorro. É um Deus poderoso que fez os céus e a terra. Se Ele fez os céus e a terra, o que é difícil para Ele? O que será impossível para esse Deus? Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta. Deus está à sua frente. Ele está vendo aquilo que vai acontecer. Ele se antecipa. Por isso você pode confiar. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. Ele vela pelo seu sono. Ele cuida das coisas às quais você não tem controle. Fogem ao teu controle. Ele avança os limites daquilo que vem além. Esse é um Deus que nenhum segundo da nossa vida lhe passa despercebido. O Senhor é o seu protetor, como sombra que o protege. Ele está à sua direita. Esse é um Deus que caminha do nosso lado. E nós podemos confiar nisso, porque foi Jesus Cristo que nos disse, por meio da palavra que Ele deixou a todos os seus discípulos: eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Hebreus reafirma isso dizendo: nunca te deixarei, jamais te abandonarei. Esse é o nosso Deus protetor, que nos protege. De dia o sol não o ferirá, nem a lua de noite. Essas palavras nos deixam bem claro que o nosso Deus não é um Deus desse ou daquele momento, não é um Deus que aqui Ele está com você e lá não está, não é um Deus que se limita ao tempo, mas é um Deus que está 24 horas com você. É um Deus que não se aparta e não há nenhum tipo de situação, seja o calor do sol ou a escuridão da noite, nada o ferirá. O Senhor o protegerá de todo o mal, protegerá a sua vida. Esse é o Deus que protege, é um Deus que nos acompanha. E a palavra diz mais: o Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre. E assim nós vamos orar, colocando diante de Deus todos os nossos objetivos, as situações que estamos enfrentando. Há pessoas que precisam de um socorro urgente desse Deus. Há outras que estão colocando a sua vida diante dele antecipadamente para evitar todo e qualquer problema que possa lhe tirar a paz, que possa lhe tirar o chão. Mas há outros que só agora acordaram para a existência desse Deus. Mas a esses o Senhor também não os despreza. O Senhor acolhe e o Senhor oferece proteção. Por isso você pode se achegar diante de Deus confiadamente. E sabe por quê? Porque o nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré, Ele entregou a sua vida na cruz do Calvário, para que todos nós pudéssemos nos achegar diante de Deus com as nossas petições, fazendo a nossa oração e com a confiança de que Ele vai nos responder. Então eu quero encorajar você a fazer comigo esta oração. Não deixe que o inimigo fique soprando no seu ouvido,
dizendo que você não pode, que você não tem direito, que você não merece, que você não é digna. Saiba que nós não nos apoiamos na nossa dignidade, na nossa justiça, na nossa capacidade, no nosso mérito, mas nós nos apoiamos no sacrifício de Cristo na cruz, que nos concedeu a graça de nos achegar diante de Deus, com a certeza de que Ele vai nos ouvir e vai nos atender. Deus maravilhoso, de graça, bondade, infinita misericórdia, eu oro por mim e por todas as pessoas que nesse momento se achegam diante de Ti, pessoas que estão, meu Deus, desesperadas, angustiadas, aflitas, pessoas que se colocam diante de Ti agora para clamar por uma resposta, por uma intervenção. Há pessoas com problemas difíceis, Pai querido, de serem solucionados. Elas já tentaram de tudo, mas nada, nada aconteceu. Há pessoas lutando, Pai querido, pela vida, precisando da saúde. Há outros precisando de uma restauração nos relacionamentos. Há pessoas, Pai querido, que estão endividadas, clamando por um milagre financeiro. Há outros que estão com parentes, entes queridos, meu Deus, em leitos de hospitais, desenganados pela medicina. Há pessoas que perderam o chão, não estão mais conseguindo levantar-se. Há outras que estão afastadas, outras que nem sequer se davam conta da tua existência. Há tantas pessoas, tantas causas. Muitas dessas causas estão sendo colocadas nos comentários aqui, meu Deus. E eu peço que o Senhor olhe para cada pedido de oração, para cada pessoa que está comigo nesta campanha, buscando por uma intervenção Tua, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo, abra as janelas do céu. Libera uma bênção. Pai querido, toca nessa situação que está travada na justiça. Meu Deus, levante essa pessoa que já está desanimada. Visite aqueles que estão pensando em desistir da luta, da vida. Meu Deus, em nome de Jesus, traga ânimo, coragem, disposição e, acima de tudo, proteção. Nós clamamos pela Tua proteção. Para cada pessoa que ora comigo e para cada pessoa que é lembrada aqui agora, que está sendo apresentada diante de Ti, proteja essas pessoas. Nós precisamos da Tua divina proteção, meu Deus. Meu Pai, assim nós nos achegamos diante de Ti, sabendo que é pela graça de Jesus Cristo, pela Tua misericórdia, que o Senhor nos ouve e nos atende. E sabendo disso, nós nos dispomos a estar diariamente se colocando em oração e clamando por essa proteção que vem do alto, que vem de Ti. Assim nós Te pedimos, no nome poderoso e santo do nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Demos o segundo passo. E agora eu quero te apresentar o terceiro passo, o terceiro princípio. Já foi dada a largada para uma nova realidade na sua vida, mas preste atenção. O que pode desencadear uma atmosfera de bênção não é apenas uma oração, mas é a disciplina espiritual de viver em oração. Não é fazer essa oração uma vez como um mero amuleto, mas é estabelecer uma disciplina de buscar a Deus, de buscar comunhão com Deus. Por isso, eu quero desafiar você, repito, eu quero desafiar você a fazer um propósito de orar por pelo menos 21 dias esta oração. E antes que uma voz tente te desanimar, lembre-se, coisas boas exigem de nós uma postura, um esforço. A salvação é de graça, é claro, mas os benefícios e as bênçãos do aqui e agora precisam da nossa disposição e dedicação. E você verá que 21 dias são poucos,
perto do grande milagre, da grande obra, da grande transformação que Deus fará na sua vida, na sua família, por meio da oração. Vamos começar essa jornada e vamos juntos, 21 dias, orando e apresentando a nossa vida diante de Deus. Faça isso, e antes de se completar esses dias, você verá Deus agindo na sua vida de forma sobrenatural. Você crê? Então tome posse. Deixa o seu like nesse vídeo, aperta o joinha, deixa os seus pedidos de oração nos comentários, compartilhe esta oração, inscreva-se no nosso canal. Que Deus te abençoe muito mesmo. Eu sou Ney Santos, do canal Jesus Me Defenda.